Oi, gente linda! Começando mais um vlog aqui no canal da Deborinha. Quero dizer que sejam muito bem-vindos. Se tem gente nova chegando, se gostar do vídeo, não esquece de deixar o likezinho, que isso é muito importante para o canal. No vlog de hoje, eu vou falar um pouquinho sobre as minhas plantas. Vocês estão vendo ali, né, ao fundo. Olha como cresceu a íris da praia. Tá linda, né? Vou falar também sobre os recebidos. A Edilza, beijo Edilza, me mandou duas mudas lá de São José dos Campos. E eu vou compartilhar com vocês fazendo replantio. E vou mostrar minhas outras plantinhas também. Se gostar desse tipo de vídeo, não sai daí. Já clica no joinha, se inscreve no canal. E vamos lá conhecer minhas plantinhas. Vamos fazer um replantio dessa Zamioculca, que foi o recebido da Edilza. Olha que coisa linda! Olha, já plantamos, agora vamos colocar substrato nela. Meu ajudante oficial aqui. Fala oi! Oi, tudo bem? Olha, gente, que linda que ficou! Beijo, Edilza. Muito obrigada. Meninas, essa Zamioculca veio lá de São José dos Campos. Vamos fazer uma rega bem abundante, né? Depois do replantio. Ela ficou muito aberta, né? Queria mais em pé. Coloquei essa escora, mas não gostei. Vou tirar. A Edilza trouxe também essa lindeza aqui, gente. E essa é a suculenta dedo de moça. Existiu bravamente, né, a viagem. Como eu falei, ela veio lá de São José dos Campos, mas ainda chegou aqui bem inteira. Gente, dei uma organizadinha básica aqui para poder mostrar para vocês. Mas olha, a íris da praia cresceu muito. Tá linda, né? Coloquei aqui a costela de Adão. De vez em quando eu coloco ela aqui fora, né? Pra tomar um ar. Tá ali o lírio. Olha como tá linda. Já tá com duas flores o lírio. O lírio, ele floresce uma vez por ano, não é isso? Me corrijam aí se alguém sabe. Organizei aqui também, né? Aquele palmeira areca que eu comprei lá na Leroy. Como eu falei pra vocês aí. Aí, quando eu troquei o vaso, né? Que ele vem um vaso muito apertado. E quando eu troquei, já fiz essa mudinha aqui, tá vendo? Vamos ver. Na verdade, fiz duas. Essa e aquela ali. Uma só era pouco, né, gente? Aí, ó, tem esse recebido aqui, que foi a amiga Janaína que me deu. Eu não sei o nome. Se alguém souber, me fala. Ela também me deu essa jiboia aqui. Olha, que linda. Aí eu coloquei nesse vasinho que eu comprei lá na Tubarão. Atacadão. Que ele é de ratã. Aí já coloquei ali. Lírio. Essa aqui. Tiago, fala o nome pra mim dessa planta que eu não sei. Gente, o Tiago, ele tem um canal muito legal, ele fala sobre plantas. Vocês precisam conhecer. E eu coloquei também a minha brilhantina nesse vaso de ratão. Olha como ficou linda. Aqui é a jiboia. Olha, também replantei a dama da noite. Tava num vasinho pequeno. Aí vocês falaram que ela cresce muito, eu coloquei nesse maior. Agora deixa eu mostrar pra você. Olha que coisa mais linda. A Zamioculca. E foi assim, a Rai falou, Deborinha, trouxe uma mudinha que a minha mãe mandou pra você. Aí eu falei, tá bom. Achei, gente, que era uma mudinha. Mas olha o tamanho dela. Enorme. E olha isso, gente. Ela tem um brilho próprio.
Aqui, ó, tem o dinheiro em penca. O meu alfinete, ele caiu dali. Não quebrou, não danificou, não. Mas aí eu não pendurei mais ele ali, porque eu também acho que tava muito pesado. Agora, quem tá muito bonito, olha aqui, é o dólar. Como tá lindo isso. Eu vou tirar dali pra vocês verem melhor. Esse aqui é um outro tipo de alfinete. E essa também é uma suculenta. Olha, gente, como é que tá o dólar. Tá lindo, né? Esse aqui também foi a amiga Bárbara que me deu uma mudinha. E lembra nos outros vídeos aí? Ele tava meio caidinho, meio murchinho. Aí eu troquei ele de vaso, coloquei mais terra. E olha só como ele se desenvolveu. Tá lindo! E a amiga Janaína me deu essa aqui também. Ela disse que é árvore da felicidade. Eu deixei aqui porque eu vou comprar um vaso maior para replantar. Eu pesquisei e descobri que a árvore da felicidade tem macho e fêmea. Essa é fêmea. É uma árvorezinha mesmo, olha. Essa mudinha aqui de dinheiro em penca também. Tá se desenvolvendo bem, né? Um gominho só. Eu coloquei aqui, ó. Ó, tá bem se desenvolvendo. É suculento, não sei o nome, mas tá lindinha. Tem brilhantina, tem suculenta, essa caidinha. E aqui também tem essa, eu acho que é ponceia, alguém falou o nome. Aquela que dá umas folhas vermelhas. Agora ela tá só com as folhas verdes. Aí deixa eu falar aqui do alfinete, né? Ele caiu, não quebrou, mas por enquanto eu tô deixando ele aqui pra ter que trocar essa bacia. E olha aqui no cantinho, eu plantei uma sementinha, já tem duas mudinhas de, tá vendo, de alfinete. A costela de Adão é uma planta, né, de fácil cultivo, você pode cultivá-la dentro de casa, pode fazer parte da decoração. O lírio da paz também, ela pode ficar dentro de casa, né? Brilhantina, jiboia, todas elas podem ser cultivadas dentro de casa. Gente, esse cacto aqui também tá lindo, olha. Ele tá ficando todo trançadinho, coisa mais linda. Vocês sabiam que a flor da íris da praia, ela só dura por um dia? Muito interessante. É, cada flor só 24 horas. Aí eu vou deixar passando aí o que quando nasceu uma, né? O processo. E essa última agora foram as três. Abriram as três de uma vez só. E vocês estão vendo como cresceu? Engraçado que essa aqui, ó, a que dá a flor, cresceu mais que as outras. Agora, as amiocucas, gente, eu quero colocar ela lá na sala quando fizer a nova decoração. Tô prometendo. Mas calma, tenham paciência, que vai sair. E as minhas filhas verdes com certeza vai fazer parte dessa decoração, né? Olha, gente, já tá noite, tá vendo? Ela vai murchando, fechando, e amanhã ela já era, já nasceu outra. Olha que coisa mais linda, mais perfeita a natureza. Então, gente, essas aí são minhas plantinhas. Eu espero que vocês tenham gostado. Organizei um pouquinho, que estava bem bagunçado. Então, esse foi o mini tour. Beijos e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Repararam que o lírio é um verde e outro branco?